mais um movimento de forró que a gente vai fazer agora. E aí, na base, a gente vai fazer uma abertura, uma coisa que a gente chama de giro junto. Uma abertura novamente. E acabou. Então, como é que faz isso? Primeira coisa, abertura a gente já viu. Abriu, fechou. Giro junto, ambos andando para frente, abraçados, juntinhos, girando, um, dois, três, juntinhos. Daqui, a gente faz a abertura de novo. E acabou o passo. Então, mais uma vez, aproveita para fazer a inscrição no canal, clicar no sininho para as notificações, abriu, voltou e acabou o passo. Ok? Mas o destino te levou.